que foi, menino? A B picou eu! É só passar arnica. Pra direita agora! Piorou! Só vai... Voltou! E agora? Não, você mexeu de novo, senhor! Ô, caralho, senhor! Pra esquerda! Ficou bom agora? Voltou! Voltou! Ô, pai! Ralei os joelhos! Só passar arnica. O Gustavo tá aí? Ô, Gustavo! Seu primo da cidade chegou! Posso conseguir que eu tô mexendo que é treinar no TikTok? Cadê a benção? Dá a benção aqui, ó. Gostei da bermuda de mandioca, né? Tem muita aí. Caí de cavalo, quebrei o braço. Agora eu não sei o que fazer não, sou. Mas toma, passa a arnica. Não, não enche o saco não, que a televisão já não tá pegando. A luz acabou, vai pra puta que pariu.